as emoções e esporte náutico. Saída do esporte, o Hélio já perdeu a bola. Bola boa, é Moura. Desce pela esquerda. Ainda Moura. Vai entrar na área. Olha o toque voltando. Afastou o Lúcio na hora H. Jefferson. Fez o corte, boa enfiada para o Paulo Leme. E a falta. Paulo Leme bateu na trave. Bartô. Neto Hélio. Deu certo, Zinho. Faz o domínio, tocou pro Erasmo, Hélio vai entrar na área, fez a finta, saiu o Marco Antônio, Milton Lima, o juiz manda seguir, Paulo Leme faz o corte, tentou a enfiada, ainda do esporte, Bartô, tocou pro Zinho, bateu de esquerda, Marco Antônio faz a defesa, tira Milton Lima, o rebate ainda sobra com o Hélio, faz o domínio, olha o contra-ataque do esporte, Hélio. Tem Zinho na direita, tem a Taíde. Boa bola pro Zinho. Vai entrar cara a cara com o Marco Antônio. O toque, afasta Lúcio, coloca pra última linha. Moura na cobrança do escanteio, levantou. Passou por toda a extensão, xinga o Monte Alegre. E a bola vai pra última linha. Arrega o Washington, em campo aberto. Toque pro Jefferson, é bom. Paulo Leme, saiu o goleiro. O toque, Ivan segura. Toque de bola para o Erasmo, desce o time do esporte, Lúcio Erasmo, carregou Erasmo, tocou para o Moura, pode sair o gol, bateu, defendeu Marco Antônio. Moura na cobrança do escanteio, autorizado, levantou na área, segundo pau, afastou o Milton Lima, sobra com o Ataíde. Ainda Ataíde, prendeu. Tenta o toque, Erasmo, Lima, olha o toque, o Hélio bateu, é gol! Tá impedido o Hélio. Ligou com o Sandro, tentou o cruzamento na área, passou pelo Hélio, Moura, afasta a defensiva do Náutico. Toca rápido com o Kleber, virou rápido buscando o Paulo Leme, ele e o Dário. Paulo Leme e Dário. Paulo Leme, vai além de fundo, toque, Jefferson, afastou na hora o Chico Monte Alegre. Mas a fita tocou com o Ataíde, passou pelo primeiro, lá vai Ataíde, o toque de bola é bom, Moura entrou na área, vai tentar voltar no toque, passou pelo Zinho, Hélio bateu, defendeu, Marco Antônio, escanteio. Lau, domina Sandro, é do esporte, o tiro do Sandro, pela linha de fundo, foguete no Sandro. Sandro e Lau. Termina o primeiro tempo no estádio da Ilha. 0 para o esporte, 0 para o Náutico. A bola tá rolando. Começa o segundo tempo, 0 a 0 até agora no clássico esporte Náutico. Desce Moura, entrou pelo meio. Lá vai Moura. Ataíde, tem Hélio, arriscou Ataíde, bateu pra fora. Levantou buscando o Zinho. Baiano, Zinho dominou, encarou. Tem o Hélio, vai Zinho no meio de dois e a falta. Moura na cobrança, levantou, toque de cabeça do Sandro e o gol! Gol do esporte! Sandro na cobrança da falta, ele escorou de cabeça. Agora o esporte tem um, o Náutico não tem nada. Bartô. No meio de dois, saiu levando, tocou pro Zinho. O toque pro Ataíde. Vai entrar, bateu, tocou. Sobre o gol. Chico Monte Alegre ainda o Washington. Encarou, virou o jogo. Mas saiu o Ivan, saiu atrasado. Toque de bola do Lau, segurou o Ivan. Moura. Toque pra Hélio. Novamente, o chute do Ataíde. Pra fora. Autorizado, Paulo Leme rolou para o Milton Lima, saiu uma bomba, defendeu o Ivan. Chico Monte Alegre faz o corte, há um bombão, joga lá na frente. Vai Hélio, ele Milton Lima, tomou o Hélio, desceu, entrou na grande área. Lá vai Hélio, bateu sem ângulo, a bola vai por fora. Sandro, Zinho, grande jogada. Pela direita, marcação do Milton Lima, levou Zinho, entrou na área, cruzamento, vem atrás, o toque de cabeça do Moura, e a defesa do Marco Antônio, vai encarar a marcação, lá vai Zinho, tocou pro Gilberto Gaúcho, vai sair o cruzamento, Zinho, tocou
vai ficar com o Marco Antônio. Zinho, marcação do Baiano, lá vai Zinho. O toque é pro Bizu, ele vai atrás, tentou o toque para trás, Moura não chegou. Kleber. Abre na direita pro Washington, fez a finta, encarou a Ataíde e levou. Tocou lá, bateu, defendeu o Ivan, jogou para escanteio. Lá vai Sandro, encarou a marcação. Tentou o toque, Bizu. Tem mais atrás o Moura, é para ele. Novamente Bizu, limpou de esquerda, bateu. Passou sobre o gol. Moura, levantou na área. Afastou o Baiano. Termina na Ilha do Retiro. 1 para o Sport, 0 para o Náutico. Luciano, como é que você explica a derrota? É o desfalque da equipe, evidentemente, que também contribuiu. Na Ilha, é o clássico do...